Hoje é o Dia Internacional da Juventude e o Ministério do Trabalho e Emprego lançou o Dia A da Aprendizagem para incentivar a entrada dos jovens no mercado de trabalho. Para isso, foi apresentado um projeto de lei que regulamenta a contratação de aprendizes no serviço público. Gabriel, de 17 anos, trabalha como jovem aprendiz de um banco há mais de um ano. Para ele, já estar no mercado de trabalho é uma grande oportunidade. Vou ter, acho que no futuro vou estar mais preparado. O jovem aprendiz está ensinando mais como buscar o mercado de trabalho. Além de 4 dias de trabalho durante a semana, ele faz 1 dia de curso de auxiliar administrativo e tem acesso a outras capacitações oferecidas pela empresa. Eles aprendem a trabalhar com Word, com Excel, fazer apresentação no PowerPoint, apoiam as atividades dos empregados, eles fazem serviços de reprografia e podem atender telefone, aprendem a conviver, né? A convivência assim, na relação do trabalho, uma relação mais profissional. Mais de 1.280.000 aprendizes de 14 a 24 anos já ingressaram no mercado de trabalho desde 2012, superando a meta de 1.220.000 para ser atingida até o fim do ano. A expectativa é chegar a 1.700.000 até 2019. A mesma oportunidade de Gabriel agora vai ser estendida para outros adolescentes e jovens trabalharem em órgãos da administração pública direta, além de autarquias e fundações do governo. É que nesse Dia Internacional da Juventude, o Ministério do Trabalho e Emprego apresentou um projeto de lei que também regulamenta a aprendizagem no setor público. Estamos mandando uma proposta para a Casa Civil, no sentido de regulamentar a aprendizagem também no setor público, enfim, envolver a sociedade na busca de inclusão, desse que é o setor mais importante da sociedade brasileira, que é a nossa juventude. O projeto foi apresentado em um evento que celebrou o Dia A da Aprendizagem. Estiveram no encontro representantes do governo, sindicatos, empresas e jovens aprendizes, como a Janaína, de 15 anos. Ela pretende ser médica e tem no programa Jovem Aprendiz o primeiro contato com o mundo do trabalho. O primeiro trabalho sempre é importante na vida de um aprendiz, o primeiro trabalho. Então, eu acho que uma boa oportunidade para todo mundo fazer, porque é um começo, porque de 15 anos, a maioria dos negócios, quase ninguém tem interesse de nada, de fazer nada, mas esse é um bom trabalho para todo mundo, eu recomendo.